SIGAD, GED, SM. São sistemas de gerenciamento de informação de documentos empresariais, cada um com suas próprias características e funções distintas. O SIGAD, Sistema Integrado de Gestão Arquivística de Documentos. O SIGAD é um sistema de gerenciamento de documentos arquivísticos focado em garantir a gestão da informação arquivística desde a sua produção e recebimento, passando pelo uso e arquivamento até a destinação final dos documentos. Ele permite a gestão de documentos em diferentes formatos e mídias, como papel eletrônico, fotográfico, entre outros. O GED, Gerenciamento Eletrônico de Documentos. GED é um sistema de gerenciamento de documentos eletrônicos que tem como objetivo organizar, classificar, indexar, armazenamentos e recuperação de informações digitais. O GED é utilizado para gerenciar a produção, circulação de acesso de documentos digitais e é geralmente utilizado em empresas que trabalham com grandes volumes de documentos eletrônicos. O EMC, Enterprise Content Management, é uma abordagem mais ampla e integrada para gerenciamento de todo o conteúdo empresarial, incluindo documentos de registros, e-mails, imagens e áudio. Ele inclui o gerenciamento de documentos eletrônicos, mas também se concentra em gerenciar processos de negócio e fluxo de trabalho, bem como garantir a conformidade das regulamentações políticas e segurança da informação. Em resumo, enquanto o SIGAD é focado na gestão de documentos arquivísticos, o GED é voltado para a gestão de documentos eletrônicos e EMC é uma abordagem mais ampla que inclui uma gestão de todo o conteúdo empresarial. Em processos de negócio, cada um desses sistemas pode ser adequado para diferentes tipos de empresa, dependendo das suas necessidades e objetivos específicos na gestão de documentos de informação. O RDC, ARC, Referencial de Dados e Catalogação de Arquivos, o ATOM, Arquivos de Transferência e Objetivos de Multimídia são duas normas distintas utilizadas na área da arquivologia. O RC-ARC é um referencial de dados utilizados para catalogação de arquivos, ou seja, que define informações que devem ser registradas sobre os documentos arquivísticos, e ele é desenvolvido pelo Conselho Nacional de Arquivos, o CONAC. É utilizado em diversos órgãos públicos do Brasil. Já o ATOM é um padrão de arquivo utilizado para transferência de objetivos multimídia que pode incluir imagens de áudio e vídeo. Ele foi desenvolvido para o International Enterprise Preservation Consortium IEPC, utilizado em projetos de preservação digital. Embora seja uma norma diferente, ambas são importantes na área da arquivologia e contribuem para a organização de preservação do acesso a documentos arquivísticos. A gestão é uma prática de coletar, organizar, analisar, compartilhar e usar informações dentro de uma organização. O foco principal da gestão da informação é garantir os dados das informações em um nível operacional, garantindo que as informações estejam disponíveis para serem utilizadas quando necessário. Uma gestão de conhecimento, por outro lado, é necessário identificar e criar e compartilhar e usar o conhecimento para melhorar a eficácia de uma organização. Isso envolve captura do conhecimento tácito e explícito dos funcionários, clientes e outras fontes, transformando-os em informações úteis, compartilhando e aumentando a eficiência da produtividade da organização da gestão de documentos. É a prática de controlar, rastrear, armazenar documentos e informações em um formato eletrônico ou em papel. Isso inclui o gerenciamento de documentos internos e externos, como correspondência, contratos, registros financeiros, formulários e outros documentos relacionados às atividades da organização. Por fim, a gestão de tecnologia envolve gerenciamento de tecnologia de sistemas de informação dentro de uma organização. Isso inclui a seleção de implementação de manutenção de hardware, software e outras tecnologias de informação para apoiar as operações organizacionais e alcançar os objetivos estratégicos. A gestão da tecnologia também envolve a segurança da informação, protegendo a organização contra outras ameaças cibernéticas, mantendo a privacidade das informações confidenciais. Os pilares da gestão do planejamento e organizar controle são fundamentais para o sucesso de qualquer empresa ou organização. Elas são conceitos interdependentes que se complementam e estão presentes em áreas da gestão.
O planejamento do pilar da gestão consiste em estabelecer objetivos e metas a serem alcançados pelas empresas em um determinado período. E é necessário considerar fatores internos e externos que possam impactar na realização desses objetos, a fim de definir estratégias adequadas para atingir metas estabelecidas do planejamento, que envolve também alocações de recursos financeiros, humanos e materiais para as ações necessárias. A organização do segundo pilar da gestão é a informação que envolve a estruturação da empresa e a definição da responsabilidade da tarefa para cada um dos funcionários. É importante que essa empresa esteja organizada de maneira eficiente em todos os recursos que estejam sendo utilizados para a melhor forma possível para atingir seus objetivos planejados. O controle é o terceiro pilar da gestão de controle, que consiste em monitorar, avaliar constantemente as atividades da empresa, comparando os resultados obtidos nas metas estabelecidas para o planejamento. O controle permite identificar possíveis desvios e corrigir ao tempo, evitando prejuízos de maiores para a empresa. Esses três pilares são interligados e são igualmente importantes para a gestão eficiente de uma empresa. É preciso que haja um equilíbrio entre eles para que a empresa possa alcançar os seus objetivos de forma consistente e sustentável. SGBD significa Sistema de Gerenciamento de Banco de Dados. É um software que permite a criação, a manutenção e utilização de um banco de dados. Um banco de dados é uma coleção de organizada de informações geralmente armazenadas eletronicamente em computadores que possam ser acessadas, gerenciadas, utilizando facilmente e usando o SGBD. Os SGBD são amplamente utilizados em empresas e organizações e instituições governamentais para armazenar e gerenciar grandes quantidades de dados da forma eficiente. Eles oferecem recursos para garantir a integridade, segurança e privacidade dos dados armazenados, além de permitir ao usuário realizar consultas e extrações de informações de maneira rápida e precisa. Na arquivologia, uma distinção importante entre os conceitos de documentos eletrônicos, digitais e digitalizados. Abaixo, apresento as diferenças entre eles. Documentos eletrônicos são aqueles que foram criados originalmente em forma digital, sem passar por uma conversão para garantir o formato físico. Por exemplo, os documentos eletrônicos incluem e-mails, arquivos e textos de planilha criados no computador, fotos digitais, vídeos e áudios são gravados em dispositivos eletrônicos. Documentos digitais são aqueles que foram criados em um formato físico, mas foram convertidos para o formato digital para facilitar o armazenamento, recuperação e compartilhamento. Exemplos de documentos digitais incluem livros digitalizados em arquivos PDF, criados a partir de documentos físicos, fotográficos e digitalizados, entre outros. Documentos digitalizados são aqueles que foram criados originalmente em um formato físico com o papel de fotografar filme, mas também foram digitalizados ou estejam transformados em um formato digital para a preservação e acessibilidade da gestão a longo prazo. É importante notar, ao digitalizar um documento físico, é possível preservar sua informação e prolongar uma vida útil, mas ele se torna automaticamente um documento eletrônico. Isso pode ter ainda uma representação digital do objeto físico. Em resumo, as principais diferenças entre os documentos eletrônicos digitais digitalizados na arquivologia são relacionados à sua origem, formato e processo de criação ou convenção. Cada tipo de documento apresenta desafios e oportunidades distintas para sua gestão, preservação e acesso ao longo. HTML, hipertexto, markup, linguagem de marcação usada para páginas de web. Uma linguagem de programação simples que permite definir o conteúdo e a estrutura de uma página web usando elementos de marcação. Os elementos de marcação são usados para definição de cabeçalhos, parágrafos, listas, links, imagens e outros elementos que compõem a página web. Os navegadores que interpretam o código HTML exibem o conteúdo da página para o usuário. O HTML é uma parte fundamental para a criação de páginas da web, frequentemente usado para um conjunto de outras tecnologias. O CSS, Cascade Style Sheets e o JavaScript. O SMG, Standard Generic Markup Language, é uma linguagem de marcação genérica que permite a criação de outras linguagens de marcação como HTML. O HTML.1 Hypertext Markup Language é a primeira versão do HTML lançada em 1993
e foi uma das primeiras linguagens de marcação utilizadas para a web, que permitia a criação de documentos simples ou hiperlinks e formatação básica. O HTML 2.0 foi lançado em 2015, melhorando o suporte para o formulário em tabelas e imagens. HTML 3.2 foi lançado em 1997, adicionando mais recursos de fontes, como tabelas e células mescladas. O HTML 4.0 foi lançado em 1997, adicionou mais recursos de layout, script e suporte para CSS. O HTML 5.0 é a versão mais recente do HTML, foi lançado em 2014. Ele adicionou novos elementos de recursos de áudio, vídeo, suporte de armazenamento local e recursos para tornar a web mais acessível. O XML é a extensão do markup, é uma linguagem de marcação genérica que permite a criação de outras imagens de marcação, como HTML, XHTML. O XHTML.1 é uma reformulação do HTML com a aplicação do XML. Ela segue regras, tornando mais consistente e fácil de processamento para aplicações da web. Em resumo, cada versão do HTML tem adicionado recursos e funcionalidades para tornar a web mais interativa e acessível. O XML e o XHTML são variações do HTML a serem regradas mais rigorosas para garantir consistência e facilidade no processamento. As denominações de linguagens de marcação sempre tiveram relação direta com os instrumentos e práticas profissionais, identificando como campo da ciência da informação. A partir do desenvolvimento do ambiente da web, tais tecnologias ganharam maior destaque, impulsionado para uma criação de grande variedade de aplicações de diferentes características e propósitos. No âmbito da Nacional dos Pesquisadores da Escola da Ciência da Informação da Universidade Federal de Minas Gerais, foram pioneiros na relação pública de relacionar estudos de linguagem de marcação na área da ciência da informação, destacando as potencialidades sistemáticas conforme o VACS, a emergência de estruturas de dados recentemente notadas que podem ser catalisadas para a falta de concepção de novas aplicações que proverão o armazenamento, compartilhamento e processamento do conhecimento. Almeida, ao se referir aos estudos de linguagem de marcação, também apresenta como controverso discussões e proposições de estudos profissionais da ciência da informação. Após quase 2 décadas, referindo sua publicação, muitos dos avanços podem ser identificados nessa temática, no seu crescente impacto da área da ciência da informação. E assim, o objetivo desse trabalho é apresentar o compêndio da evolução das linguagens de marcação, analisando as tecnologias sobre o enfoque da ciência da informação e descrevendo os conceitos e características principais da linguagem utilizada na área. Trata-se de uma pesquisa de cunho teórico, realizada a partir de uma revisão literária sobre a evolução da linguagem de marcação, sobre o enfoque de ciência de informações e abordagem qualitativa, pois busca apresentar características voltadas à descrição de compreensão de explicações de relações de determinado fenômeno, de modo de considerar um caráter interativo entre os objetivos definidos nas orientações teóricas de pesquisa. Caracteriza também como pesquisa de natureza aplicada, uma vez que o objetivo é gerar conhecimento e aplicação na prática, dirigindo à solução de problemas específicos. Na origem das linguagens de marcação, o conceito de linguagem de marcação é utilizado para referir-se à capacidade humana de requisição e utilização de sistemas complexos de comunicação, como também qualquer outro sistemático de comunicação, para se utilizar em signos de troca de mensagens. Com o desenvolvimento de tecnologia, surgiu o conceito de linguagem computacional, que pode ser definida sucintamente como conjunto de símbolos e regras que formais são utilizados para definição de sentenças que representem e processam instruções para computadores. Entre diversos tipos de linguagens computacionais, existem o artigo, também como foco denominado de linguagem de marcação, como também específico de linguagem computacional, que utiliza marcações como tags para descrever a estrutura de recursos informacionais. A utilização de marcações e elaborações de matérias topográficas ascendentes ao surgimento de computadores digitais. Antes da área de publicações digitais, anotadas existindo de estrutura de publicações que serão inseridas manualmente sobre a margem, justamente com o texto. Contudo, iremos nos focar na evolução de denominadas linguagens de marcação utilizadas para computacionalmente. Historicamente, os estudos de computação de documentos eletrônicos continham códigos de controle de macro específico que exigia cada um que se fosse interpretado e formando de maneira independente. Apenas para o final da década de 1960, o conceito de codificação genética começou a ser difundido
Tendo como base a destinação de marcas de texto, cada um código associado a um conjunto de soluções e formatações possibilitando a identificação dos elementos de um documento, como cabeçalhos, parágrafos, legendas e ilustrações. No início do movimento de codificação genérica é creditado para William Trulliflee. Em 1987, durante a reunião do escritório de imprensa do governo do Canadá, fez uma apresentação abordando a separação do conteúdo informacional do formato dos documentos. Em 1969, o design de livro chamado Standardizer propôs uma ideia do catálogo universal de tags e estrutura editorial parametrizadas, assim como Norman Shepherd, então diretor da Associação Norte-Americana Graphic Communication Association, que reconheceu a importância dessas tendências e estabeleceu o objetivo genérico de codificação para a indústria editorial, que acumulou o desenvolvimento de um padrão denominado como General Code. Em paralelo, as pesquisas desenvolvidas para GCA, na tentativa de envolver problemas em termos de publicações eletrônicas, a empresa International Business Machines, IBM, também desenvolvida para pesquisas relacionadas a padronizações e marcações que pudessem favorecer o melhor processamento utilizado para documentos eletrônicos. Assim, em 1969, pesquisadores como Charles Goodfarb, Edward Moster, Edmund Lloyd publicaram a primeira versão da linguagem de Markup Language, considerando como a primeira linguagem de marcação amplamente reconhecida. A partir da disseminação do uso de computadores que proliferaram as áreas de utilização, consequentemente os tipos de documentos, de modo que cada um documento possuía requisitos diferentes, exigindo conjuntos específicos de anotações. Tais cenários evidenciou a necessidade de padronizar a forma de inserir, processar, manipular anotações de documentos. Nesta perspectiva, em 1978, a representante responsável pela definição do padrão GeneCode da linguagem GML uniram-se de formato de Comitê American National Standard Institute, ANSI, o objetivo de desenvolver uma linguagem de marcação de padrão especificando as anotações de documentos digitais, a qual foi denominada Standard Generation Markup, linguagem SGM, dando origem a 1988 do padrão ISO. EDIS. SGM foi concebido uma metalinguagem, linguagem que possibilita a definição de outras linguagens de marcação a partir de descrição formal, regras sintáticas para definição de sistemas de marcação textual, onde cada um sistema é marcado específico, essencialmente por uma gramática livre de contexto, amplamente difundida pelo SGML, ao longo de ser utilizado por uma grande escala de projetos governamentais e comerciais para compartilhamento de documentos que pudessem ser legíveis por máquinas, tais como características das grandes vantagens de criação SGM, à época, a possibilidade de escrever documentos a partir da própria gramática aumenta e destaca os principais objetivos da criação e garantir que documentos codificados como suas regras possam ser transportadas em um ambiente hardware e software para o outro sem perder as informações. Hipertexto, MAC e HTML. Hipertexto, MAC é uma linguagem baseada na sua primeira linguagem de marcação que tornou-se popular devido à principal facilidade de utilização. HTML utiliza conjuntos de marcações pré-definidas, a sua ADD, possibilitando apresentar de maneira simples diferentes tipos de recursos informacionais de uma página web. Marcondes destaca que as principais características do HTML é uma estrutura flexível e fácil de manuseio, possibilitando descrever os elementos que compõem o documento e da sua representação, tendo considerações de linguagem de marcação mais simples, fácil de ser utilizada. Cada uma das versões HTML, fundamentada em um livro de DTT, tornando-se as marcações previamente definidas. Destaca que o uso do HTML para a preservação de páginas possibilitou que os dados fossem
representados em uma estrutura simples e de fácil leitura. Contudo, a concepção baseada nas marcações fixas trouxe limitações para a representação. Deixa eu ver como foi aqui. No início do texto, fica uma contextualização sobre a importância da linguagem de marcação no desenvolvimento do ambiente web e as suas relevâncias com as práticas profissionais. É mencionada a colaboração da instituição responsável pelo estímulo da pesquisa, é a Universidade de Minas Gerais, e contribui para o desenvolvimento do estudo. Em seguida, são apresentadas definições que embasam o trabalho de autores, demonstrando um campo fértil para a pesquisa. No segundo tópico, o texto aplica a origem das linguagens de marcação, como elas são utilizadas no desenvolvimento de tecnologia. São apresentados conceitos fundamentais, como criação de tags e seus aspectos históricos nas codificações genéricas, demonstrando a evolução histórica dos conceitos de tecnologia. Isso contribuiu para uma melhor compreensão do uso das linguagens de marcação e a sua importância para o desenvolvimento do ambiente web. No âmbito do primeiro tópico, no subtópico em questão, os autores enfatizam a relevância do HTML e Hypertext Markup para a produção e divulgação de conteúdo para a internet da linguagem HTML, com a verdadeira revolução, uma vez que possibilitou aos usuários criar e publicar conteúdos de forma fácil e acessível, sem que fosse necessário possuir conhecimentos técnicos avançados para tal. Com isso, a popularização do HTML descaracterizou o acesso à publicação da web. No segundo subtópico, destaca que o XML foi criado por John Bacon com a linguagem SGML para recomendações, que foi divulgada diferentemente do HTML, que é uma pequena aplicação do SGML, e a XML é uma linguagem de marcação simplificada e é considerada para metalinguagem, permitindo a criação de novas linguagens a partir das definições de vocabulários personalizados. Uma das principais funções do XML é representar informações de forma estruturada, enquanto o HTML se concentra na apresentação visual. É importante ressaltar que na época da criação houve concepções equivocadas do XML que possibilitaram que o HTML se dificultou na sua aceitação. A conclusão do artigo enfatiza o papel fundamental das linguagens de marcação e na organização, possibilitando recursos informacionais. Tais linguagens são indispensáveis para o avanço da ciência da informação, já que permite a estruturação clara e consistente dos dados, viabilizando a disseminação e o compartilhamento eficiente da informação. É notável que o uso da linguagem de marcação contribuiu para a criação de um ambiente informacional mais organizado e acessível, fomentando o progresso científico em diversas áreas do conhecimento.